É, pessoal, eu ando meio preocupado, hein? Andei mostrando a cara do Leonardo aqui nos vídeos. Eu até fiz um comentário no vídeo que ele fez a apresentação, né, que eu ia acabar perdendo emprego. E não deu outro, hein? É, tem uma pessoa que entrou em contato comigo, lá de Barretos, a cidade do rodeio, a Dona Zoraide. Dona Zoraide, um grande abraço, viu? A Dona Zoraide enviou o relógio para mim, pessoal, um orientinho feminino, e me disse: ó, eu quero que você faça a revisão no meu relógio, né? Gostei muito de ver seus vídeos. Esse relógio está guardado já há muitos anos que eu ganhei do meu marido. A Dona Zoraide, pessoal, ela tem 70 anos. É uma senhora muito simpática, gostei muito de conversar com ela. Então está aí, ela me enviou esse relógio, né? E disse: Luiz, estarei enviando esse relógio para você. Faz muitos anos que ele está guardado. Na verdade, não ia nem consertar. Mas teve um vídeo que eu andei assistindo que você colocou seu filho, Leonardo, né, para fazer a apresentação, a abertura do canal. Gostei tanto de ver esse garoto falando, uma dicção tão perfeita, que quero que você faça um vídeo desse orientinho meu, tá bom? Então, pessoal, então eu vou sair de cena agora, né, infelizmente, e o Léo vai entrar em cena agora, beleza? E aí, pessoal, beleza? Bom dia! Estamos com o relógio Oriente. Ele é automático e vamos consertar ele agora mesmo. Esse é o relógio Oriente. Ele tá quebrado. Tá quebrado numa coroa. Onde tá quebrado? Deixe seu like, compartilhe, inscreva-se no canal. Ele tá quebrado aonde, pai? Tá quebrado aonde? Não sei onde tá Fala quebrado. assim. No decorrer desse vídeo, a gente vai descobrir onde tá quebrado, porque eu não sei. Esse é o orientinho. Tá bem surrado, né? É um mostrador muito bonito, né? Diferente também. Então, eu vou estar debulhando o bichinho aqui. Eu preciso ser feito, né? Sinal de água, oxidações. Mas é uma máquina muito boa. Vamos retirar aqui a tige, apertando aqui nesse ponto. O relógio está fora da caixa. Olha só que mostrador lindo. Esse mostrador tem alguns descascadinhos aqui. Vou ver se consigo dar uma limpadinha nele, tirar esses encardidinhos que estão aqui em volta dos lumens. Esses relógios aqui são semelhantes aos masculinos para retirar o mostrador. Um parafuso aqui meia lua. Vamos virar aqui. E assim a gente retira. E a gente viu o chaussê com um pouquinho de ferrugem.
devido à entrada de água. Retirar o setor aqui da báscula e do tirete, já retiro a tige, coroa. Báscula. Bom, esse lado está finalizado. Vamos para o lado de cá agora. Vamos retirar e levar o balanço. Rumo aos 10 mil inscritos, pessoal. Já passamos dos 9 mil. Retiro agora a ponte do automático, que é presa com três parafusos. Aqui duplo e essa rodinha que é presa com essa chavinha aqui, ó, essa presilha, né? Vamos tirar. É uma roda de dentinhos bem serrilhados, bem, né? Com a gente não enxerga. Retirar a âncora. Vê que esse oriente não tem nada de plástico, hein? Todas as peças em aço. A última ponte que prende a roda do centro e a roda de escape que fica por baixo também, né? E mais nada. Tá aqui o bichinho desmontado. Agora é lavar tudo, né? É, agora dá aquele banho básico aqui nessa máquina e montar o bichinho. Bom, aqui estão as peças lavadas, eu vou montar. Eu não vou detalhar agora não, porque já tem vídeos no canal com essa máquina, pessoal. Depois a gente vê o resultado final dele funcionando. Aqui já está a máquina funcionando com os ponteiros. Olha só o funcionamento como ficou. Nota 10, hein? Agora arrancar esse vidro aqui, dar uma melhoradinha nessa caixa também, aquela polida meia boca. E vamos lá, né? Colocar aqui o aro, um vidro novo. Esse aro fica por dentro do vidro. Depois a gente coloca aqui no relógio, põe na prensa. É a forma que eu uso, pessoal.
Tem várias formas de vários tamanhos. A gente vê que ela é meio chanfrada aqui, né? Por quê? A gente coloca aqui, na hora que a gente prensa contra a caixa, ele aperta o vidro um pouquinho, né? O vidro encaixar. E ao mesmo tempo o aro interno faz força ao contrário, né? Então fica totalmente encaixado entre a caixa e o aro. Vamos encaixar aqui então. Bom, agora que o vidro está totalmente encaixado, vamos mudar a forma para a gente encaixar agora o aro. Esse aro, pessoal, ele não segura o vidro, viu? O vidro ele é preso pelo aro interno. Esse aro externo é apenas para dar acabamento na caixa. Então a próxima forma que eu vou colocar já é reta, já não é chanfrada igual aquela. A gente tem que apoiar direitinho, que nem nesse lado já pega no vidro. Não dá certo. Então a gente vira do outro lado que é um pouquinho maior, que ele desce certinho. Pode ver que entre o vidro aqui ele tem um espaço. Agora solta essa forma aqui, encaixei o vidro. Coloca a forma para encaixar agora o aro. Beleza, aí pessoal, encaixadinho. Agora vai para a caixa. Coroa. Aro interno. Guarnição nova. A vela já descartei. Esse é o rotor do relógio. A gente viu tanto de zinabre que juntou aqui, hein? Ó, olha só, pessoal. Vamos limpar isso aqui tudo também e colocar no relógio. Bom, aqui está o rotor limpinho. Ficou cheio de buraquinho, né? Porque a corrosão come mesmo. Mas está aí, ó. Limpo. Vamos devolver. Beleza, carregamento normal. Devolvemos aqui a tampa. Com bastante cuidado para não escapar e arranhar o fundo. Beleza. Está aí, pessoal. Ficou bonitão, hein? É um mostradorzinho muito bonitinho mesmo, bem diferente também. Pois é, esse relógio vai voltar para Barretos, funcionando, novinho, vidro trocado, guarnições trocadas, revisão, como vocês viram aí, né? É isso aí, pessoal. Mais uma vez eu quero agradecer a todos que ficaram comigo até o final. Meu muito obrigado. Que Deus possa abençoar a vida de cada um. Obrigado pela força e pelos incentivos que todos têm me dado nos comentários. Fiquem todos com Deus, pessoal. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.